para a nossa seleção brasileira. Vem muito bem sobre o comando do Tite. Vamos agora para a Primeira Liga, começando com o clássico. Clássico Mineiro, Cruzeiro e Atlético Mineiro. Sempre muita rivalidade, Mineirão lotado. E olha aí, a falha do Felipe Santana, o uruguaio Arrascaeta aproveitou e fez o gol da vitória do Cruzeiro. A gente está vendo aí novamente o gol, olha só, o zagueirão tentou afastar. O Arrascaeta dominou, driblou o goleiro Giovani do Galo, fez 1-0. Vitória do Cruzeiro por 1-0 no Clássico Mineiro. Vamos agora para o Rio Grande do Sul, lá em Porto Alegre, Internacional e Brasil de Pelotas. E o Nico Lopes, uruguaio, fez 1-0. Colorado ampliou com o Brenner. Ele tentou de cabeça, goleirão espalmou e o Brenner insistiu e fez 2-0 para o Colorado. Depois, pênalti do Serras no NEM. E o Bruno Lopes, na cobrança, diminuiu para o Brasil de Pelotas. Vitória do Internacional por 2-1. Vamos agora para os campeonatos estaduais, começando com o campeonato catarinense. Em Tubarão, Tubarão e Chapecoense. E deu Chape. Jogada do lateral esquerdo, Reinaldo. Olha só, cruzou. E o Wellington Paulista, artilheiro, sempre bem colocado, oportunista, fez o único gol do jogo. Vitória da Chapecoense sobre o Tubarão por 1-0. Vamos agora para o Campeonato Carioca, Taça Guanabara com Fluminense e Resende em Bangu. E que golaço do Gustavo Scarpa, já foi destaque do Fluminense no ano passado no Campeonato Brasileiro. Categoria, acertou o cantinho ali. Vitória do Fluminense por 1-0 sobre o Resende. O Flamengo enfrentou o Macaé em Volta Redonda. Pênalti do Aislan no Diego e o próprio Diego abriu o placar para o Mengão. O Aislan, que fez o pênalti, não estava numa noite muito feliz, não. Olha a cabeçada que ele acertou contra. Da próxima vez, do outro lado, Aislan. 2-0 para o Mengão. E o William Arão completou a vitória do rubro-negro carioca, 3-0 sobre o Macaé. Agora vamos para um amistoso em São Paulo, na Arena do Corinthians. Corinthians e Ferroviária. Olha só, e o único gol do jogo saiu no finalzinho, nos acréscimos, 48, 49 quase do segundo tempo. Jogada do Camacho pelo lado direito e o Marquinhos Gabriel recebeu livre dentro da área e acertou o chute no cantinho. Vitória do Corinthians sobre a Ferroviária. Neste fim de semana começa o Campeonato Paulista. Vamos falar agora de Libertadores da América, a segunda fase, ou a pré-Libertadores, é a fase que antecede a fase de grupos e os dois brasileiros estrearam com vitória. Primeiro, o Atlético Paranaense contra o Milionários da Colômbia na Arena da Baixada. O Pablo foi derrubado dentro da área. Pênalti, juizão estava esperto, apontou ali para a marca. E o Grafite, experiente Grafite, 37 anos, foi bem na cobrança. O goleirão quase pegou, foi bem. Vitória do Atlético Paranaense por 1-0, jogo de volta semana que vem lá na Colômbia. O Botafogo recebeu o Colo-Colo do Chile no estádio Nilton Santos. O Ayrton mandou bonito, hein? Matou no peito, acertou o chute no cantinho de fora da área, abrindo o placar para o Fogão. Depois um chute do argentino Montijo. E olha só que atrapalhada da zaga do Colo-Colo, gol contra do Paves. 2-0 para o Botafogo. Depois o time chileno ainda diminuiu com um gol do Paredes. O jogo de volta semana que vem na capital chilena, em Santiago. E eu volto com você, William Vac. Muito obrigado, Abel Neto. Boa noite para você. Boa noite.